pessoa filmou vários orbes vermelhos que estavam parados no céu no interior da Inglaterra. Nuvens fotografadas acima da casa com um iPhone 14, no modo ao vivo. Quando verifiquei a foto mais tarde, havia um pontinho escuro em uma das nuvens. Depois de aumentar o zoom na tela, notei que o pontinho era um objeto escuro e redondo, com luz refletida no que parecia ser um topo metálico. Eu verifiquei a função ao vivo e notei que o objeto parece estar voando aproximadamente de norte a nordeste, a uma velocidade muito alta. Em seguida, salvei a foto como um vídeo, observando que o objeto está em aproximadamente 7 a 8 quadros sem alteração de forma, cor, direção ou velocidade. Tenho a foto original completa, bem como uma imagem estática do objeto após o zoom, bem como uma parte recortada salva como um vídeo. Tudo enviado com esse relatório. Objeto vertical preto movendo-se pelas nuvens antes do pôr do sol.
havia algumas luzes no céu. Não poderiam ser holofotes, pois aquele local que estava sob as luzes é uma grande área de mata virgem.